Continuando nosso dia aqui, vou falar desse vídeo do Kaique com o Balestrinho. O título do vídeo é Kaique se vingou do Balestrinho, ele passou mal. E o Kaique veio trazer um treino de perna com o Balestrinho, que é um treino baseado aí em top sets, em back off sets, pesado, que é o estilo de treino do treinador do Kaique. E mano, o Balestrinho, que é um cara fodido, é um cara experiente, que treina. E treina pesado, que sabe qual que é. Ele sofreu, mano, ele sofreu, foi um vídeo interessante. Quem quiser ver mais, vale a pena assistir, mas eu quero considerar, você deve ter visto já o tamanho que tá as coxas do Kaique. Olha só aqui nesse leg press, cara, tá seco, tá vascularizado, tá legal de ver, cara, tá legal de ver. Olha, essa altura aqui, o Julião já tava ali, e olha só essa imagem do tamanho da perna, da qualidade da veia que vai ali de cima até embaixo na perna dele. Tá bizarro o Kaique, tá bem interessante. Tô torcendo muito por ele, cara. É um cara que trabalha duro, que tenta fazer o melhor sempre. Acho que agora ele tá encontrando um caminho. Fico muito feliz por ele e sempre fico muito impressionado com o físico que ele mostra. Nesse final de semana tem o Tijuana Pro, e é onde o Fábio Júnior vai competir, buscando a sua vaga pro Olímpia, com grandes chances de conquistar a vitória e grandes chances de carimbar o passaporte definitivamente pro Olímpia. Saiu a lista, é um line-up até relativamente grande, olha só, tem bastante gente, saiu ontem, deve ter nomes aí adicionados ou retirados, mas enfim, são 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15 atletas até o momento. E é sempre, pra mim, um pouco preocupante quando tem muito atleta, da galera ficar perdida, do brasileiro acabar se perdendo. Espero que não seja o caso aí do Fábio Júnior. A gente não vê grandes nomes da Classic Física aqui, a gente não vê um line-up super complicado, mas a gente sabe que na Classic sempre tem talentos novos chegando. Esse aqui é um dos caras que vai competir, o Jordan Tripp. Ele fala aqui que tá com 90 quilos a essa altura, então não deve ser um cara alto. Só que faltavam 5 semanas, há um mês atrás. Ó, no palco ele tem qualidade boa, ó, detalhamento. Jorge Herrera pode ser um outro cara pra gente ficar de olho. É um cara bem condicionado, tem uma boa divisão, tá bem seco, e ele é treinado pelo Francisco José Spin, que não costuma pisar muito na bola. Mesmo assim, eu ainda sou mais Fábio Júnior, hein, cara? Ainda mais aqui, a cintura dele, não é que a cintura seja larga, mas ele não é tão largo em cima, o dorsal não abre tanto e a perna não é tão grande também, então pode causar um desbalanço, principalmente aquele do pubis de frente. Mas é claro que no palco tudo pode mudar. E o Jorge Guerreiro, que tá sempre competindo aí, guerreiro como ele é, pode ser um destaque, mas não vejo ele causando muito problema pro Fábio Júnior. Vamos continuar acompanhando, torcendo muito pro Fabinho. A gente sabe que a discussão da altura na Classic Physique, isso aqui é o Mr. Olympia Classic 2021. Vocês estão vendo aí ao centro Chris Bumstead, bem mais alto. Do lado esquerdo dele, Brion Ansley, lá do direito. Terence Ruffin, depois ali o Urs, mais à direita. O Ramon lá no cantinho. Isso tá parecendo o braço do Ramon. E a gente sabe que durante muito tempo, a grande disputa aí da Classic foi Terence Ruffin versus Chris Bumstead. O Ruffin deu uma escorregada, né, ano passado, mas não tá morto. A gente não pode considerá-lo carta fora do baralho. A gente olha para os dois e vê a diferença de estatura, de altura, de frame, consequentemente de tamanho, consequentemente de peso permitido. No entanto, apesar de estar competindo há muito tempo, o Terence Ruffin, ele nunca foi de ai, eu devia pesar mais ou alguma coisa nesse sentido, e ele também já tá com dificuldades em bater o peso a essa altura, tá? Já teve dificuldades semana passada. E nesse final de semana, no domingo, o Terence Ruffin abriu uma caixinha de perguntas e respostas, e algumas perguntas relacionadas à altura e peso foram feitas a ele, e ele respondeu, olha só. A primeira delas foi a seguinte: você já pensou na sua altura como uma desvantagem? Por sinal, tem a mesma altura que você, e você é minha inspiração. Ele fala, não, até faz assim com a mãozinha, né? Não, cacete. Bom, só quando eu tô tentando pegar alguma coisa na prateleira mais do alto, aí é complicado. Todas as minhas prateleiras mais altas são vazias, e por isso eu desperdiço muito espaço de armazenamento, né? Então ele leva a pergunta para um outro lado, ele não entra ali na questão. Obviamente uma pergunta direcionada à competição, a uma desvantagem competitiva por enfrentar caras mais altos. A gente vê aqui o Ruffin entre o Chris Bumstead e o Urs, por exemplo. Mas o Ruffin leva na brincadeira, tudo de boa, e enfim, tenta não entrar no assunto. Aí, agora que eu vi que não tá aparecendo o nome dele aqui na tela de vocês, vou dar um zoom para baixo aqui. Tá aqui, foi o próprio Ruffin. E aqui a próxima pergunta, e a pergunta é a seguinte: se fossem feitas mudanças no limite de peso da Classic, o que você acha que seriam mudanças razoáveis? Tipo, né, se deveria aumentar o peso, quanto deveria aumentar? Aí ele fala,
Nada, não acho que não mudaria nada. Muitos caras deixam a Classic Physique e ganham shows no ano seguinte em outras categorias. Tipo, o que ele quer dizer é o seguinte, mais uma vez, né? Perguntaram pra ele, mudança limite de peso, que tá aquela coisa toda de mudar, que tem peso, que tem altura que não é justa, o Chris Bunter pode pesar muito mais, os caras podem pesar menos. Tem essa discussão muito grande aqui no Brasil acontecendo. Tem também a discussão em mudar de polegadas para centímetros, e aí a cada um centímetro o limite de peso mudaria, o que traria ali alterações de peso mais sutis. Talvez também tenha sido essa a pergunta do rapaz, mas o Ruffin também não foi pra esse lado. Ele jogou que é o seguinte, os Classic, eles estão num limite de peso que ele não aumentaria, por quê? Mesmo os caras que saem da Classic, no ano seguinte eles já ganham shows na 212, como é o caso do Keone Pearson, do George Peterson, do Ahmad, quem que é esse Ahmad que eu não tô lembrando agora, hein, cara, mas é, são caras da 212. Então o que ele quer dizer é, não tá, a Classic não tá limitada e tão longe das outras. Se você aumenta muito o peso da Classic, vai chegar muito perto das outras, na opinião do Ruff. E que o fato dos caras chegarem já ganhando títulos no ano seguinte quer dizer que os caras não precisam de um off de 2, 3 anos pra chegar lá, pelo menos na 212. Na Open pode ser diferente, mas aí ele fala aqui da Open, ó, e tem até uns caras mais altos que vão pra Open e se dão bem muito rápido. O Reagan é um exemplo disso, mas é que o Reagan veio da Open, desceu pra Classic, aí subiu de novo, talvez seja aí um outro caso. Ele menciona também um HP, cara, não tô conseguindo lembrar quem que é esse HP que era Classic, foi pra Open, você lembra, põe no comentário aí. E ele até menciona, o Chris Bunsted, 100% seria capaz de ganhar alguns shows Open também, caso ele fizesse a migração e, obviamente, colocasse o peso, né? Então, aparentemente, galera, o Ruff diz, ou ele não entendeu, ou ele fez que não entendeu, ele não quer entrar na polêmica. Mas aparentemente, esse lance da altura, da divisão de peso, da Classic Physique, não incomoda. Pra ele, tá tudo bem do jeito que tá. A gente não vê ele falando muita coisa. As respostas foram prints tiradas no final de semana que eu guardei pra vocês pra gente usar hoje. E eu queria pedir a gentileza da galera dos canais que forem falar sobre a matéria, utilizar a história. Ninguém é dono da notícia, vocês podem utilizar. Até o momento ninguém falou disso. Se for utilizar, por favor, dê o crédito. Eu vou ficar muito grato. E isso faz a comunidade crescer ainda mais. E eu quero muita opinião de vocês aí que estão assistindo. O que vocês acham dessa opinião do Terence Ruffin? Pra ele tá tudo bem? O que vocês concordam com ele? Vocês discordam? Vocês acham que tem que mudar? O que vocês mudariam? Comenta aí pra mim. Eu vou ficando por aqui. Ah, e só quero falar uma coisinha aqui antes de ir embora, que os stories não foram tirados no domingo, foram feitos no sábado. Vou ficando por aqui. E até a próxima, pessoal. Valeu!